Ai, pelo amor de Deus, mamãe fica me enchendo, fica me mandando mensagem o dia inteiro. Ai, quer saber? Eu não vou atender, não. Oh, não, parece que a Júlia está em perigo. Ai, meu Deus. Aí, Júlia, tem que olhar antes de atravessar, né, aí? Obrigada por me salvar, eu te agradeço. Ainda bem que estava aqui. Júlia sabe que cuido demais de você. E um perigo eu pressenti e vim correndo. Nossa, eu fico vermelha à toa. Anda, aranha, fica esperto e beija ela agora. Minha mãe me ligou, tenho que ir embora, mas... se quiser passar lá em casa a qualquer hora, eu ia adorar ter uma foto sua na minha cama. Júlia, sério, você não existe. Eu vou ir lá, me espera às 20. E eu vou levar uma fotinha da hora pra você deixar bem do ladinho da sua cama. Eu vou ir, senão minha mãe é endoida. Te espero lindo, vê se não se atrasa. Opa, até que enfim conquistei a Julinha. Ai, meu Deus, graças a Deus que foi só um pesadelo, porque se virasse real... Ai, mas calma, Julinha, foi só um pesadelo e nada de ruim vai acontecer com você. Vem, Zé! Você! Nenhum vem com você! Você é um caroço! Oh, você é um... Mãe, primeiro deixa a gente te explicar. Não tô afim de ouvir. Agora anda logo que é melhor pra ti. Anda logo, é rapidinho. Tá bom, mãinha, já tô indo. Romário, não é pra correr. Senão eu pego você. Prontinho, agora sim. Só falta o Romarinho. Mãe, acabei de trocar. Vim aqui pra você olhar. Opa, mãe, isso é pra já. Beleza, mãe, eu tô indo já. Aí, Zé, não sai mais nada. Eu não acredito que aquela Julinha Lerquina me enganou. Ela tava namorando com o Batman. E vem falar que o Batman que tava apaixonado por ela. Ah, se eu pego essa garota. Epa, olha aqui, eu encontrei ele. É, oi, Lerquina. Ei. Que susto, Coringão. Ai, credo, oi, parece um... ai, parece psicopata. Psicopata eu? Ei, você me enganou, Lerquina. Tá achando que é quem, hein? Ai, não vem com esse papinho não, Coringa. Ó, oh, esse daí, ó, oh, pra mim é blá, blá, blá. Paguei mó mico com o Batman e você de namorico com ele aí. Não tem nada de Lerquina ruim aí. Lerquina má? Namorando com o Batman? Nunca vi. Ai, Coringa, meu amor, estamos em 2022. Pelo amor de Deus, ninguém namora por amor mais. E outra coisa, se você não me acha má o suficiente, fique sabendo que eu sou a mais má de todos. E se você não acredita, eu não tô nem aí. Entendeu? Ai, que garota má não, hein? Folgada, metida e patricinha aí. Tinha que ser a Julinha Lerquina. Eu, hein? Ai, eu não acredito. Eu vou ter que fazer alguma coisa pra me vingar daquele Coringão. Ele zoou na minha cara ainda. E eu, mais trouxa ainda que ele, saí chorando. Epa, Crebinho. Pensa numa ideia. Opa, peraí. Pensei. Como vocês sabem, eu sou a pessoa que mais faz bolo nesse mundo inteiro. Não é me gabando, não. Mas eu sou melhor. Mas dessa vez... vai ter um pouquinho de pimenta. E vamos pra mágica. Aê, consegui. É, gente, pode falar. A cara tá maravilhosa. Mas infelizmente, quem comer uns 3 pedaços vai precisar ir no banheiro. Que é, no caso, o Coringão. Aí, ó, Coringão, licença aí, ó. Uma oferta de paz, fechou? Aqui, ó, um bolinho aqui pro senhor. Bora recomeçar uma amizade que nunca teve, então vamos começar de novo. É verdade, nunca teve, mas... me parece que esse bolo está delicioso, então... Toma aí, pode pegar.
Ora, ora, quem diria como mudou o Batman? Me trouxe até bolinho pra ver se me agrada. Ora, ora, seu Coringa, sai dessa vida maga. Eu trouxe esse bolinho pra ver se sua vida adoça. Anda, Coringuinha, coma logo seu bolinho agora. E me fala se gostou e se o bolo ficou da hora. Nossa, estava muito bom, Batman ficou da hora. Não irá sobrar nadinha vezes nada. Opa, que bom que gostou. Agora todo ele coma. E quando acabar, a vasilha joga fora. Acho que não vai dar bom. Eu senti uma fisgada. Não vou acabar. Depois pra mim guarda o melhor eu vazar. Antes que minha roupa estraga, porque vou sujar. Deu dor de barriga. Juro que eu te pego! Crebim, Crebim, busca um copo de água pra mim. Romário, animal, buscar sua água eu não vou nem a pau. Não acho que você esqueceu a noção do perigo. Batman mandando, cara, vai logo! Já tô indo. Toma aí. Opa, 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 opa. Toma não. É aqui está, mestre cavaleiro das trevas. Então tá aqui, mestre, senhor, cavaleiro das trevas. Toma aí. Bem melhor, Zé. Era gelado, né? Mas tá bom. Mas se pá, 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 pá nessa mão, pá, pá. Nossa senhora, esse daí, todo duro pra dançar, eu danço bem melhor que esse Batman aí de Chernobyl. Crebim, tô pensando aqui com meus pensamentos. Eu vou tomar um banho ali. E a minha farda tá na asa. Você vai lavar pra mim e vai secar. Quando eu sair do banho, eu quero esse trem pronto, hein? Ah, não, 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 não. Lavar é demais. Eu não sei nem como é que eu lavo uma roupa. Eu acho que você esqueceu a noção do perigo, irmão. É o Batman que tá mandando, Zé. Não, não, mano. Vou lavar, vou lavar. Uai. Se ligou o Tony Stark, não é sem ninguém, sem o uniforme? Ah, meu irmão, eu tive uma ideia. Toma aí, ó, pirralho. Nove, que fedozão de CC. Esse cara aí não tomou banho há quantos meses, mano? Você é louco aí. Agora eu vou me transformar no novo Crebinho Batman. Ah, agora sim, maluco. Ah, eu odeio tomar banho, mas tinha mais de 40 dias que eu não tomava banho, então tava precisando. Ô, Crebinho! Pá, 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 pá nessa malvada. Ha, é hoje que a Julinha pira no malvadão. Aí eu já procurei a casa inteira. Cadê aquele infeliz com a minha roupa de Batman? Ora, ora, oi Julinha, como você tá gata? Vim fazer uma visita hoje aqui na sua casa. Nossa, oi, bom dia, tô até animada com a sua visita logo cedo aqui em casa. Senta aqui na poltrona, mas que companhia mara. Adorei sua roupa, acho que tô apaixonada. Julinha, que bom que gostou, me transformei em Batman, vou te salvar de toda a ameaça. Crebinho ficou um gatão, eu estou apaixonada, quer me namorar? E aí, o que tu acha, Julia? Nossa, que emoção, que ideia, mas na hora eu vou namorar a top da escola. Antes presta atenção no que eu vou falar agora. Quando eu te chamar, tem que vir é na hora. Guri, você aceita? Não, não, que isso, ó, aceito sim. Como eu poderia perder essa oportunidade? Ah, então, né, Julia, agora eu preciso ir porque eu tenho uma humanidade pra salvar, então, bye bye. Mas já? Ah, tá bom, então. Mas é que deu 10 minutos que ele saiu. Deixa eu dar uma ligadinha aqui pra ele, porque, né, quero saber onde ele tá. Ai, ô, Julia, eu não posso falar agora. Ai, foi mal, não posso falar agora, não. Ai, tá bom. Aí eu vou ligar de novo, né? Porque a gente é brasileiro e não desiste nunca. Oi, Bart. Ai, a Júlia, de novo. Ô, Júlia, não posso falar agora. Eu tô com pressa aí. Peça. Tô aqui, garotinha. Sua bola. Não precisa mais chorar, não. Ai, agora você tem o tempo. Ele
tem que falar comigo. Ai, mano, a Júlia de novo, quer saber? Não vou nem atender dessa vez. Desligou na minha cara! Mas ele vai ver só. Ai, eu vou ter que tentar mais uma vez, porque não é possível. Ai, a Júlia de novo. Ah, Júlia, não posso falar agora, eu tô salvando um gatinho aqui. Ai, eu desisto. O Batman não vem aqui em casa faz tempo. Fica sem ver ele, juro que eu não aguento. Se algo que vou fazer pra ele vir correndo. Me transformar em vilã é o que eu tô querendo. Já tá bom, agora eu vou aprontar. A bola do Romário vou isolar. Ei, desculpa! Olha, minha nossa, que mina mimada, gente. Ela é alerquina. Melhor vazar daqui antes que ela se irrita. Ah, cadê o Batman? Venha me pegar. Onde tu está? Eu acho que escutei alguém me chamar. Tenho certeza que alguém em apuro está. Aí, quer saber? Eu vou pedir a minha bola alerquina na tora, Zé. Assim, alerquina, senhorita alerquina. Você por obséquio podia devolver a minha bola? Ai, toma, moleque. Obrigado, você é demais. Tô brincando, tchau. Ai, ai. Quanto tempo eu não faço uma maldade por aí? Opa! Opa! Parece que eu conheço aquela garota, não é mesmo? Ei, garotinha! Ai, que susto! Eu não acredito, é o Coringão! Fred Coringão, quanto tempo! Julinha Alerquina aí, quanto tempo mesmo aí! E aí, garota, me conta aí, a mais patricinha da escola aí, continua fazendo maldade? Ai, patricinha sempre, né? Eu também sempre, na verdade, eu nunca vou parar de fazer maldade. E por isso eu sou seu fã. Aí, mas me conta aí por que que a Julinha Patricinha quis voltar a ser alerquina? É que então, uma pessoa me fez raiva e eu queria dar um troco nela. Ah, você sabe, né? Tá ligado? Aí eu também queria pegar o Batman. Batman, desse aí eu gosto. Bom encontrar você. Júlia Alerquina, pra mim é um prazer eu poder te rever. Bora dar um rolê. Esse pula, pula, bora quebrar ele todo. Eu vou furar as bolas das crianças, tudo falta essa aqui. Agora, vão passar aí, tô vendo o Romarinho jogando bola ali na quadra. Bora lá prender, amarrar e vazar fora. Pra ele aprender a não boiar jogando bola. Deixa aí esse menino, que o Batman depois o acha. Se me dedurar, vai ver, eu vou lá na sua casa e vou pegar você, se pro Batman tu falar. Ei, o que que tá acontecendo aqui? Ora, ora, quem vemos aqui? Batman. Ora, ora, quem temos aqui? Coringão. É, mas você não mudou nada, né? É claro que eu não mudei nada. A última vez que nós nos vimos foi há uma semana atrás. É, eu tô sabendo que você tá apaixonado. E quem é isso? Te interessa, Coringão? Ai, eu, hein? É, pela Julinha. Julinha? Cadê a Julinha? A Alerquina que tava aqui? E você quer saber? Essa Julinha Alerquina é minha namorada aí. Sua namorada? Mas ela falou que você que é apaixonado por ela, Batman. Já tá com mentirinha. Ela é minha namorada sim. Eu que te pergunto. O que você tá
tava fazendo com ela, rapaz? Aí, garota mentirosa. Aí! Não é da sua conta, não. Outra coisa, esse coringão aí tá muito bonzinho pro meu gosto. Só quero que você saiba uma coisa, no final, Alequina e Coringa não ficam juntos aí. Eu saí de madrugada fazendo muita maldade, pra ver se você me pegava, seu covarde. Eu sei que tu tá mentindo, porque se fizesse isso, ia levar uma coça até sumir seu riso. Olha, gente, temos um valentão aqui. Essa cidade é louca de confiar em você. Gotham City, vocês têm muito ainda pra aprender. Pera aí, segura esse golpe meu aqui. Eu vou te amarrar com essa corda que está bem aqui. Pronto, Coringa, seu trouxa, fica caladinho aí. Olha só, você não sabe me amarrar. Sabe o Brás, acho que tu veio de lá. Melhor me respeita, senão eu vou ter que chorar. Eu não acredito que aquela Julinha Lerquina me enganou. Ela tava namorando com o Batman. E vem falar que o Batman que tava apaixonado por ela. Ah, se eu pego essa garota. Epa, olha quem eu encontrei ali. Oi, Lerquina. Ei. Que susto, Coringão. Ai, credo, oi. Parece um... Ai, parece um psicopata. Psicopata eu? Ei, você me enganou, Lerquina. Tá achando que é quem, hein? Ai, não vem com esse papinho não, Coringa. Ó, esse daí, ó, pra mim é blá, blá, blá. Paguei mó mico com Batman e você de namorico com ele aí. Não tem nada de Alerquina ruim aí. Alerquina má? Namorando com Batman? Nunca vi. Ai, Coringa, meu amor, estamos em 2022, pelo amor de Deus, ninguém namora por amor mais. E outra coisa, se você não me acha má o suficiente, fique sabendo que eu sou a mais má de todos. E se você não acredita, eu não tô nem aí, entendeu? Ai, que garota má não, hein? Folgada, metida e patricinha aí. Tinha que ser a Julinha Lerquina. Eu, hein? Ai, eu não acredito. Eu vou ter que fazer alguma coisa pra me vingar daquele coringão. Ele zoou na minha cara ainda. E eu, mais trouxa ainda que ele, saí chorando. Epa, Crebinho. Pensa numa ideia, pensa numa ideia. Opa, peraí. Pensei. Como vocês sabem, eu sou a pessoa que mais faz bolo nesse mundo inteiro. Não é me gabando, não. Mas eu sou melhor. Mas dessa vez vai ter um pouquinho de pimenta. E vamos pra mágica. Aí, consegui. É, gente, pode falar. A cara tá maravilhosa. Mas, infelizmente, quem comer uns 3 pedaços vai precisar ir no banheiro. Que é, no caso, o Coringão. Aí, ó, Coringão, licença aí, ó. Para! Bat! Uma oferta de paz, fechou? Aqui, ó, um bolinho aqui pro senhor. Bora recomeçar uma amizade que nunca teve, então vamos começar de novo. É verdade, nunca teve, mas... Me parece que esse bolo está delicioso, então... Toma aí, pode pegar. Ora, ora, quem diria como mudou o Batman? Me trouxe até bolinho pra ver se me agrada. Ora, ora, seu Coringa, sai dessa vida maga. Eu trouxe esse bolinho pra ver se sua vida adoça. Anda, Coringuinha, coma logo seu bolinho agora. E me fala se gostou e se o bolo ficou da hora. Nossa, estava muito bom, Batman ficou da hora. Não irá sobrar nadinha vezes nada. Opa, que bom que gostou. Agora todo ele coma. E quando acabar, a vasilha joga fora. Acho que não vai dar bom. Eu senti uma fisgada, não vou acabar. Depois pra mim guarda o melhor e eu vazar. Antes que minha roupa estraga, porque vou sujar. Deu dor de barriga. Juro que eu te pego. Ai, ela é tão linda. Ela consegue ser mais bonita que a MJ. É, Julinha, você conquistou o coração do Homem-Aranha aqui. Mas eu não posso ficar nessa assim. Opa, peraí, tive uma ideia. E como eu sei que garotas adoram chocolate, doce, eu aqui que sou mestre do bolo do chocolate, vou fazer um pra ela. Aí, essa gata vai ser conquistado pela boca. Agora só falta mais alguns minutos e a cobertura. E tá pronto. Essa vai ser mamão com açúcar. Atrás eu vou correr. Julião
um bolo eu vou levar pra você. Júlia, atende, aê, fala o que você quer. Trouxe pra você esse bolo delicioso. Ai, muito obrigada, seu Homem-Aranha tosco. Acertei de vez. Ai, papai, me apaixonei. Esse seu bolo está lindo. Que isso, linda, não é nada. Mas o que eu vou fazer é tacar na sua cara pra você aprender a não vir mais na minha casa. Nossa, Júlio, que absurdo. Eu caprichei nessa parada. Eu juro pra você, não volto mais na sua casa. Juro pra você, não olho mais na sua cara. Que isso aí? Só pode estar brincando comigo. Vixe, até roupa do Homem-Aranha pra aparecer comigo. Ai, é muito recalque mesmo. Vou ter que zoar com a cara dele. Ô, Romarinho! Ô, Homem-Aranha do Paraguai, aí, ó, tô te chamando. Quem ousa perturbar o meu sono? Eu mesmo, Crebinho Aranha. E essa fantasia aí, tio? Tá zoando? Ai, tá mais pra Homem-Aranha de Chernobyl do que o Homem-Aranha aqui de verdade. Vou te mostrar o que é Chernobyl. Toma essa. Agora eu quero ver você me zoar. Seu irmão mais velho também virou Homem-Aranha. E você vai ter que me enfrentar. Ah, é? Então. Romarinho, agora eu vou te enfrentar. Mano, eu te garanto que eu vou ganhar. Tá ok, então pode vir e segura a teia que vai sair de mim. Mano, você é um franguinho, foi muito fácil esquivar disso. Agora você vai ver o que é teia pra valer. Segura essa aí, de prima eu te atingi. Irmãozinho, me ajuda, não consigo levantar. Tá bom, espera aí. Tô chegando aí. Essa é pra me respeitar e de frango não me chamar.